Desenvolvimento do sistema nervoso é muita coisa, é muito complexo, tem muito decoreba, então vou tentar ser o mais rápido possível nesse vídeo aqui. Então foi mal se eu explicar alguma coisa muito rápido. Então vamos lá, para começar, vamos ver o básico do básico. O sistema nervoso ele vai se originar de três esboços ectodérmicos, tá? Primeiro é a placa neural. Essa letra está muito fina, não dá para ler porra nenhuma. Agora sim, placa neural. Tá, vou falar dela já já. Segundo é a crista neural. Importância também da crista neural aí que ela vai originar o mesênquima, né? E, por fim, os placódios. Quem origina o que aqui nessa brincadeira, tá? A crista neural vai originar o sistema nervoso periférico. Ela vai cumprir com essa função do sistema nervoso periférico. A placa neural, ela vai servir tanto para o periférico quanto para o sistema nervoso central, tá? Os placódios, você vai ter três tipos de placódios, né? Os placódios óticos, os placódios cristalinianos e os placódios olfatórios, cada qual relacionado com um sentido específico. Lembrando que é ótico, não é óptico, tá? Ótico vem de ouvido, tá? Tipo otite, né? Inflamação do ouvido. Neurulação, o que você tem que saber sobre neurulação? O número 34, ela começa no começo da terceira semana e vai até o começo da quarta semana. Esse é o período da neurulação e o evento que inaugura esse processo é o crescimento da placa neural, aparecimento da placa neural, espessamento do ectoderma, não é isso? Está aqui o ectoderma, aí um grupo de células aqui, espessamento e continua no ectoderma, tá? Você vai ter aí nessas regiões aqui de contato, você vai ter as cristas neurais, tá? Essa diferenciação, né? A placa neural é uma expressão de um tecido chamado neuroectoderma. E eu acho que é basicamente isso. Bom, teorias de formação da placa neural é outra coisa que tem que saber para essa matéria. Eu vou falar de duas teorias, da clássica e da moderna. Vamos lá, começando pela teoria clássica. O que que essa teoria diz? Ela diz que você tem aí a notocorda. Tá? E a notocorda vai produzir substâncias que vão induzir esse tecido a se diferenciar em neuroectoderma. Simples, né? As substâncias induzem o tecido. Para que esse tecido seja induzido, ele tem que ser capacitado, né? Ele tem que expressar uma coisa que a gente chama de competência. Ele tem que ter a competência da indução. Basicamente seria um receptor aqui para substâncias que vão induzir. Então, na hora que esse triângulo gruda no receptor, esse tecido se transforma em neuroectoderma, se transforma em placa neural. Ok, essa é a teoria de indução simples, né? A teoria clássica. Já a teoria moderna, a gente chama também de teoria por ausência. Você já vai entender por quê. O que diz a teoria moderna? Ela diz que o ectoderma ele expressa um tipo de receptor para uma proteína chamada BMP4. É a proteína morfógena de osso 4, tá? Tipo bone morphogenous protein, alguma coisa assim. O que que acontece? Quando essa proteína se liga no receptor de BMP4, ela induz um efeito que é a epidermização. Então ela tem um efeito epidermizante. Epidermizante. Ok. A teoria por ausência ela vai falar que a notocorda vai produzir uma substância, que é esse triângulo vermelho, que vai bloquear o receptor de BMP4. Então ele funciona como antagonista do receptor de BMP4. Se ele bloqueou esse receptor, o BMP4 não chega lá. Se o BMP4 não chega, você não tem o efeito epidermizante. Então, onde o BMP4 chegou, virou epiderme, ou ectoderma cutâneo. Onde o BMP4 foi bloqueado, ele vai continuar se desenvolvendo normalmente. Que o desenvolvimento normal, segundo os caras da teoria moderna, é que ele vai virar neuroectoderma. Então, se o BMP4 não conseguiu ligar, é porque esse tecido aqui vai virar neuroectoderma. Essa é a teoria moderna, tá? Por ausência de BMP4, né? É por isso que chama por ausência. Tá, e agora vamos começar a falar de fechamento do tubo neural. O tubo neural vai se destacar do ectoderma e vai se fechar. Uma vez que ele se destaca, ele começa a se fechar basicamente ali na junção entre o encéfalo e a medula, né?
E aí ele começa a se fechar cefalocaudalmente, né, na medula, e começa a se fechar para cima também, né, no encéfalo. O não fechamento do neurópolo anterior causa o quê? Anencefalia. O não fechamento do neurópolo posterior vai causar, sei lá, meningomielocelis, né? Espinha bífida, qualquer coisa assim, tá? Dois fatores nutricionais importantes para o fechamento dos neurópolos, né? Para o fechamento do tubo neural como um todo. Colesterol. E o que mais? Um treco que funciona de suplemento, né, para as grávidas aí. O ácido fólico, tá? Bom, por que o tubo neural se fecha, né? Uma outra pergunta interessante. Você sabe que essas células aqui do ectoderma, elas vão expressar um tipo de molécula de adesão, que são as E-caderinas, ok? E essas células aqui, ó, do tubo neural vão expressar outras moléculas de adesão, que são as N-caderinas. E de epitélio, N de nervoso, tá? Então, tem as N-CAM também, que são as moléculas de adesão celular, né? Cellular Adhesion Molecules. Mas, enfim, duvido que o professor vai cobrar alguma coisa dessa, tá? Então, quem tem molécula de adesão semelhante tende a se atrair, tá? Essas células aqui, elas vão se atrair, e as células verdes também vão se atrair. Por isso que o tubo neural vai acabar se fechando. Uma vez que essa região aqui se fechou, e as E-caderinas não se combinam com as N-caderinas, tudo que é verde vai se desconectar de tudo que é azul, né? E o tubo neural vai ficar aqui flutuando logo abaixo do ectoderma. Essa figura, ela é interessante também para a gente falar sobre os pontos de articulação do tubo neural. Você está vendo aqui que ele tem dois pontos de articulação, né? Primeiro ele articula aqui num ponto ventromedial, porque ele é ventral, é porque ele é medial, uma coisa, tá difícil de ter alguma coisa mais óbvia que isso, e os pontos de articulação dorsolaterais. Ok? E a última coisa aqui dessa imagem que você tem que saber, além dos pontos de articulação e além dessas moléculas de adesão e tal, é a questão dos fatores aí, de facilitação do fechamento do tubo neural. Você tem dois fatores, tá? Você tem um fator extrínseco e um fator intrínseco. Vamos começar com o fator intrínseco, que é mais tranquilo, que você já deve saber. Lembra que as células vão mudar o citoesqueleto, as células do tubo neural? Vão passar de um citoesqueleto que deixa elas no formato cilíndrico para um citoesqueleto que deixa elas no formato de garrafa, né? De tronco de cone, tá? Então, essas várias células aqui, quando elas transformam em tronco de cone, elas vão assumir esse formato aqui, né? Sei lá, tá muito mal desenhado, mas você entendeu. Elas vão formar o sulco neural, tá? E o sulco neural é o primeiro passo para o fechamento do tubo, né? E o fator intrínseco, então, citoesqueleto, tá? Qual é o fator extrínseco? O fator extrínseco é uma coisa que até as aulas de nervoso a gente não sabia. Até aqui nada é novidade, né? O fator extrínseco é uma novidade. O fator extrínseco é justamente a notocorda, tá? E a produção de uma rede filamentosa aqui que vai ancorar o ponto de articulação ventromedial. Essa rede filamentosa aqui é justamente o fator extrínseco, né? Que é a ancoragem do ponto de articulação ventromedial, tá? Beleza. Vamos agora para a histogênese do tecido nervoso. Pensa comigo que isso aqui é o tubo neural, tá? Ele tem uma membrana limitante interna e vai ter uma membrana limitante externa. Tudo bem? Essas aqui são as células que estão fazendo parte, né, que estão compondo a parede do tubo neural. Você pode imaginar que são várias células diferentes, ou então que é a mesma célula dentro de uma linha do tempo, né, uma evolução temporal. Se você pensar que são várias células aqui nessa figura, você vai ver claramente que é um epitélio pseudoestratificado. Olha aqui os núcleos, né, em várias posições diferentes, né. Todas as células estão em contato com a membrana limitante interna, mas nem todas com a membrana limitante externa. Essa é a característica clássica aí de um epitélio pseudoestratificado. Bom, agora se você pensar que é uma célula só isso ao longo de uma evolução temporal,
você consegue entender o que está acontecendo aqui. Olha só como é que essa célula está mudando o citoesqueleto. Ela está caminhando em direção à membrana limitante externa, ela vai se ancorar aqui na membrana limitante externa e depois vai perdendo seu citoesqueleto de novo até se transformar numa bolinha. Tá? Esse caminho aqui é o caminho onde ela vai duplicar o seu DNA. Ou seja, isso aqui é um processo de replicação celular, esse é um processo de multiplicação. Ok, ela perde o citoesqueleto aqui e aí ela entra na fase de anáfase, uma vez que ela duplicou o DNA. Olha o sentido da anáfase, é um sentido que é paralelo à membrana limitante interna. E ela vai formar duas células que estão aderidas à membrana limitante interna. Essas células aqui são as células do neuroepitélio, ou do epitélio do ependima, o epitélio ependimário, né, que vai revestir o canal do ependima, ou canal central da medula. Agora, você tem um outro jeito de proliferação celular aqui, tá, na parede do tubo neural, que é a mesma coisa, né, duplica o DNA, perde o citoesqueleto, vai lá para cima, encosta lá em cima, volta, só que aí o sentido da anáfase agora é perpendicular à membrana limitante externa, ou seja, ela vai jogar uma célula livre aqui, uma célula solta que não está conectada na membrana limitante externa. Aliás, interna. Essa célula solta aqui tem nome. É o neuroblasto. Essa é a base da histogênese do tecido nervoso no embrião. Tá? De modo que, se você for ver no fim do dia, o que vai constituir histologicamente a parede do tubo neural? Essa imagem aqui maravilhosa. Essa aqui é o epitélio do ependima. As células que se proliferaram e continuaram grudadas aqui no, na beirinha do canal do ependima, vai formar a camada do neuroepitélio, ou camada ependimária, qualquer coisa que você queira chamar. Essa camada aqui do meio, de corpos celulares, tá? A camada dos neuroblastos, ela vai se chamar de manto, vai ser chamada de manto. Tá? É uma camada de substância cinzenta. E... por fim, essa camada mais periférica, ela vai se chamar de camada marginal. Ela é formada pelo prolongamento dessas células aqui, do manto. Beleza. O que mais? Ah, ok. Isso aqui é o formato básico aí da medula, o formato primordial da medula. Veja que ela é da medula espinhal, né? Veja que ela é hexagonal. Tá? Ela é formada aqui pela placa do piso, pela placa do teto, pelas placas alares aqui e pelas placas basais. Você sabe que as placas basais têm ação motora e que as placas alares têm ação sensitiva. Né? Na verdade, ação não, né? Tem função sensitiva. O desenvolvimento de cada placa ele tem a ver com as relações adjacentes aí da medula com mesodermas, tá? Por exemplo, a notocorda que ela vai induzir uma ação motora das placas basais, o ectoderma vai induzir uma função sensitiva aí das placas alares, tá? O desenvolvimento da camada do manto aqui nas placas, esse desenvolvimento da camada do manto é que vai dar aquela forma de H, tá? Que vai formar os cornos da medula, né? E aqui o canal do ependima. Tá? Essa forma de H aqui da medula vai ser justamente a proliferação das células do manto nas placas. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar aqui também, que é bastante importante. Você vai ter um tipo de célula nessa região aqui, que é o sulco limitante. Tá? Essas células aqui elas vão ter uma função reguladora. Tá, uma função reguladora, uma função de controle. E aí você pode estabelecer, baseado nessa informação, esse diagrama dessa imagem aqui. Olha só, função sensitiva, esse aqui é as três vesículas encefálicas, a medula, né? Função sensitiva, função motora aqui nas placas basais, né? Na região ventral, e essa parte em azul aqui na meiuca seria a correspondência das células do sulco limitante, né? Então, função reguladora. Ok? Ótimo. Vamos falar agora das vesículas encefálicas. Você começa com uma coisa que a gente tem que lembrar. Você começa com um cérebro, um encéfalo, monovesicular. E aí, a partir dessas duas constricções aqui, ó, essa primeira constricção e essa segunda constricção aqui,
A partir dessas duas constricções, você tem um encéfalo trivesicular. Primeira vesícula vai ser o prosencéfalo. Segunda vesícula, mesencéfalo. E terceira vesícula, rombencéfalo. Elas vão se desenvolver, vão surgir outras constricções, né? Ah, essas aqui são as vesículas ópticas, né? Vou falar delas aí na formação dos olhos, né? O prosencéfalo vai se dividir em duas vesículas, né? Essa primeira aqui, que é o telencéfalo, né? Essa palavra tele aqui tá péssima, né? Agora sim, telencéfalo. E o diencéfalo. O mesencéfalo, ele vai continuar para sempre sendo mesencéfalo. E o rombencéfalo vai se dividir em mais duas. A superior seria o metencéfalo e a inferior seria o mielencéfalo. Tá? Mielencéfalo. Como é que você lembra que é mielencéfalo? O radical miel, ele tem a ver com... Ele te lembra aí medula. Por que ele te lembra medula? Porque na aula de hemato você viu que o mielograma é uma biópsia da medula óssea. Então, miel quer dizer medula de alguma maneira. Então, é a parte do rombencéfalo que está conectada na medula espinhal. Que, inclusive, vai originar uma coisa que os americanos chamam de medula, com dois L's, que é a medula oblongata, que é o bulbo. Então, o mielencéfalo vai ser a estrutura que vai originar o bulbo. Logo, o metencéfalo vai originar a outra estrutura do tronco encefálico, que é a ponte. Está faltando o cerebelo, né? Mesencéfalo é o mesencéfalo sempre. O cerebelo também vem aqui do metencéfalo. E por fim, né, para terminar aí as flexuras encefálicas. Tá? A primeira flexura ela é ventral, tá vendo? Ela vai ser ventral e ela vai se dar bem no mesencéfalo. Por isso que ela tem um nome peculiar de flexura mesencefálica ou simplesmente flexura cefálica. Você está vendo aqui que o cérebro é trivesicular ainda, né? Beleza, segunda flexura, ela vai ser a flexura que, olha, é separando o encéfalo da medula, tá? Onde é que você separa o encéfalo da medula em você mesmo aí? Não é na altura do forame magno? O que tem pra cima do forame magno? É o bulbo, né? Ou a medula oblongata. Então, que é uma parte do rombencéfalo. E para baixo do forame magno, você tem a medula espinhal. Onde é que fica o seu forame magno? Não é na sua nuca ou no seu pescoço, sei lá. Então, essa é a flexura nucal, ou a flexura cervical. Tá? Separando o rombencéfalo da medula espinhal. Terceira flexura, ela vai ser uma flexura dorsal. A primeira foi ventral, a segunda também foi ventral aqui, olha. Tá? Nesse sentido. E a terceira vai ser dorsal, vai ser para trás. E repara que o desenho aqui eu já meti três vesículas encefálicas. Então você tem um encéfalo pentavesicular. Olha as duas vesículas aqui, de encéfalo aqui e o telencéfalo. Aqui você vai ter o mesencéfalo na primeira flexura, a mesencefálica. Aqui você vai ter a medula espinhal e a segunda flexura, que é a flexura nucal, a flexura cervical. E você vai ter a terceira flexura na medida que o rombencéfalo, que é esse brother aqui, olha, daqui até aqui, né? À medida que o rombencéfalo vai se dividir em dois. Essa aqui vai ser o mielencéfalo, que está em contato com a medula, miele, medula, e o metencéfalo, que está em cima. Tá? O que, que o mielencéfalo vai se originar mesmo? Vai se diferenciar no bulbo? Tá? Pensa em tronco encefálico, o metencéfalo vai originar quem? A ponte. Então, a flexura pontina. A terceira flexura ela tem o nome de flexura pontina. Tá? Bom, para terminar essa brincadeira, tem uma coisa que o professor falou, que são as nove etapas, os nove processos de desenvolvimento do sistema nervoso. Isso é um decoreba do caramba, mas que pode contar pontos na prova, né? E eu pensei num jeito aqui que a gente pode fazer de decorar esses nove passos, esses nove processos de formação do sistema nervoso. Divide primeiro esses nove em dois grupos de quatro e um último processo, tá? Eu vou falar dos quatro primeiros processos aqui para a gente poder conseguir decorar essa bagaceira. Vamos lá. Primeiro processo
Ah, tá. Vamos lá. Primeiro, esses quatro primeiros processos, para decorar eles, você tem que lembrar do sistema nervoso central. Eles vão se relacionar com o desenvolvimento do sistema nervoso central. Primeira coisa necessária para o desenvolvimento do sistema nervoso central é você ter uma placa neural, um tubo neural. Logo, você precisa ter um processo de indução, tá? Um processo de indução e diferenciação celular. Ok. Indução ou diferenciação e, né? Ou não, e diferenciação celular. Esse é o processo básico da formação da placa neural, do tubo neural. Uma vez que você formou o tubo neural, o que você vai fazer depois? O que vai acontecer com o tubo neural? Ele vai se desenvolver, ele vai se diferenciar em duas estruturas, né? Básicas, a medula espinhal e o encéfalo, e nas vesículas encefálicas. Né? São duas estruturas completamente distintas. Então, é natural você pensar que você vai ter padrões de diferenciação diferentes, tá? Padrões de diferenciação distintos. Esses padrões diferentes vão gerar estruturas diferentes. Então, tem uma célula que se desenvolve de uma maneira A e tem uma célula que se desenvolve de uma maneira B. Vamos supor que a que se desenvolve de uma maneira A desenvolve o encéfalo e a que se desenvolve de uma maneira B, a medula espinhal. Tá? Então, você tem um estabelecimento de padrões distintos de diferenciação. Tá bom, agora pensa nessas células A e B e pensa que elas têm que se desenvolver, né? Porque enquanto estruturas, não adianta formar um tecido bizarro, tipo um tecido conjuntivo, tá? Um tecido mole, elas têm que se desenvolver numa estrutura física coesa, né? Então você vai ter os processos 3 e 4. Primeiro, para se desenvolver numa estrutura, você precisa ter várias células A. Várias célulazinhas A formando uma estrutura. Ou seja, processo de proliferação celular. Proliferação celular, ok? Mesma coisa que o B. Você precisa ter vários Bzinhos aqui para formar uma estrutura. Então, você tem que ter o processo de proliferação. E outra, eu falei que essa estrutura tem que ser coesa. Ela não pode ser solta que nem um tecido conjuntivo. Um tecido solto. Tecido maleável. Tem que ser uma estrutura arquitetônica, basicamente. Que é o nosso sistema nervoso central. Então, você vai ter um processo de reconhecimento e, sobretudo, um processo de adesão celular. De forma que isso aqui cria um grupo coeso de células. Isso aqui é o desenvolvimento. Os passos 2, 3 e 4, eles são desenvolvimento de estruturas distintas. Tá? Vou continuar aqui com os outros passos, depois a gente faz uma recapitulação geral aqui para fechar o decoreba. Então, o passo 5, 6, 7 e 8, né? Os quatro próximos passos. Os quatro primeiros passos, você pensou no sistema nervoso central. Para você pensar nos quatro próximos passos, eu quero que você pense no sistema nervoso periférico. A formação do sistema nervoso periférico. Primeiro de tudo, se ele é periférico é porque ele não está no centro. Se ele não está no centro é porque ele migrou. As células migraram e viraram o sistema nervoso periférico. Então você tem um processo de migração. Processo de migração celular. E eu quero que você lembre dessa história que eu vou contar agora. As células elas migraram, mas elas migraram para lugares específicos. Tá? Lugares específicos diferentes. Então, por exemplo, pensa que uma população resolveu migrar, uma população de células retirantes resolveu migrar para o trato gastrointestinal, formando o sistema nervoso entérico, e uma porção para a bexiga, sei lá, inervação autônoma da bexiga. A população do sistema nervoso entérico, você sabe muito bem que elas estão acostumadas a secretar neurotransmissores bem específicos, por exemplo, a colecistoquinina ou o peptídeo vasoativo inibidor, né? O VIP, não é isso? Então elas secretam VIP e CCK, tá? E as células da inervação autônoma da bexiga secretam, sei lá, acetilcolina. São secreções diferentes, né? São neurotransmissores diferentes. Então são populações diferentes. Então você vai ter uma diferenciação populacional das células. Tá? As populações vão se diferenciar de acordo com os lugares que elas ocuparem na migração. Tá? Uma vez que elas colonizaram o trato gastrointestinal, por exemplo,
elas vão começar a estabelecer conexões entre si. Tá? Então você vai ter o estabelecimento de conexões entre as células, tá? Conexões celulares. É mais ou menos assim, o neurônio que está lá no sistema nervoso entérico, que está lá no intestino, ele tem que se comunicar com o cara que está lá em cima no estômago, que tem que se comunicar, sei lá, com o encéfalo, de alguma maneira. Tá? Então, você tem a formação dessas conexões celulares. Agora, é como se esses caras fossem tateando no escuro, vendo quem está do lado deles e tal, se comunicando, fazendo essas conexões, mas quem não se comunica, quem não se conecta, morre. Essa é a parte 8. É a parte da fixação das conexões. Quem não se conecta, morre. Então você tem aí a degeneração, um processo de degeneração das conexões não feitas. O neurônio que não se conecta com ninguém, que não se comunica com nenhuma outra célula, vai degenerar. Assim como o neurito que não se comunica, neurito seria um prolongamento dendrítico ou uma árvore axônica, sei lá, um braço de axônios ou de neuritos, né? Então, ou de dendritos, né? Então, o neurito que não se comunica, ele também vai degenerar naquela célula. Tá? Esse é o processo de fixação das conexões. Beleza, a inervação autônoma da bexiga está feita, a do trato gastrointestinal, sistema nervoso entérico está feito, tá tudo pronto, tá? Todo mundo já migrou, já diferenciou, já fez suas conexões, já desfez as conexões que não foram feitas, tudo bem? Tudo certo? Tudo certo. Então você vai para... Você tem o nono e último passo de todos, que vai ser a aquisição da capacidade funcional. A aquisição da capacidade funcional integrada do sistema nervoso como um todo, tá? Beleza, eu vou recapitular isso aqui tudo, tá? Vamos lá. Primeiro, sistema nervoso central. O que, que você pensa? Na indução, na diferenciação celular, porque você pensa na placa neural. A placa neural é um exemplo clássico de indução e diferenciação. Tá aqui. Traço 1. Uma vez que eu diferenciei a placa neural, que formou o tubo neural, eu tenho que formar estruturas diferentes. Para formar estruturas diferentes, essas células têm que se diferenciar de uma maneira diferente. Tem gente que se diferencia em A, tem gente que se diferencia em B. Isso é o estabelecimento de padrões de diferenciação. Só que não basta eu ter uma célula que se diferencie de uma maneira A e de uma maneira B. Eu preciso que essas células se reproduzam para que essa estrutura A cresça e para que a estrutura B cresça. Então elas têm que se proliferar. É o passo 3. Uma vez que elas se proliferam, elas têm que estar agregadas. Elas têm que estar coesas para desenvolver uma estrutura. Um órgão, sei lá, do sistema nervoso, por exemplo, a medula. Então esse processo de coesão é justamente o reconhecimento ou a adesão celular. Pronto, formou o sistema nervoso central. Agora pensa no sistema nervoso periférico. Primeiro, se ele é periférico é porque as células migraram para a periferia. Tá? Uma vez que elas migraram para a periferia, elas vão se diferenciar. Lembra do sistema nervoso entérico. Os caras que secretam colecistoquinina só tem lá. Tá? E também, sei lá, a inervação autônoma da bexiga não secreta colecistoquinina. Então você tem uma diferenciação populacional. Porque as populações se comportam de maneiras diferentes dependendo do lugar que elas migram, que elas colonizam. Próximo passo. Uma vez que elas colonizaram, elas têm que se comunicar. O estômago tem que se comunicar, em termos de nervoso, né, em termos de sinapse, com o intestino. Então você tem que estabelecer conexões. Você vai se conectar, você vai tentar se conectar com todo mundo. As conexões que não forem feitas vão degenerar. As que foram feitas vão se fixar. Se todas as conexões foram feitas, todas as estruturas estão montadas, você tem a maturidade funcional do sistema nervoso, a aquisição da capacidade funcional. Ok? Essa é a primeira parte da revisão do sistema nervoso. A próxima parte a gente vai ter o desenvolvimento microscópico de cada estrutura.